Foi solto essa semana o jovem que estava preso há 7 meses, suspeito de participação em um homicídio em Santa Cruz. Foi o caso que a gente mostrou lá, que o doutor Evaristo estava ajudando a família? Foi isso, não foi? É, o da moto, foi isso. A família diz que ele foi confundido com um criminoso por causa da moto. Veja na reportagem. A festa durou toda a madrugada. Os amigos e a família de Alessandro dos Anjos Santos, de 20 anos, tinham mesmo muito a comemorar. Foi terrível, né? Terrível, não tenho como explicar. A gente fica sem chão, né? Fica sem chão e sabendo que não foi ele que fez. Entendeu? Sabendo que ele podia ser condenado a 20 anos de prisão. Alessandro passou os últimos 7 meses na prisão. Nessa quarta-feira, finalmente veio a liberdade. E ele foi recebido com um abraço emocionado do pai. Se não fosse ele correr atrás, não sei nem o que seria de mim. Eu ia me visitar lá, eu abraçá-lo. Pô, mais um dia, eu vou te deixar aqui, tu vai embora. Ia pra lá pra... chorando. Mas graças a Deus, Deus me abençoou e deu tudo certo. Alessandro foi preso acusado de matar Lucas Eric Rosa. Ele morreu no dia 6 de junho do ano passado em Santa Cruz, na zona oeste do Rio. Esse vídeo mostra o suspeito de atirar na vítima momentos antes do crime. Ele passa na garupa de uma moto preta. Alessandro mora cerca de 3 quilômetros do local do crime. O rapaz também tem uma moto preta, essa aqui. E foi justamente por causa dela que, segundo a família, ele foi preso, acusado do homicídio. O detalhe é que as duas motos são de modelos diferentes. Você vê pela traseira da moto que é diferente e pelo painel da moto. Aquele modelo lá também não é um 2018, é um modelo antigo, é uma 125, a minha 160, ela é mais gordinha, tem ar estrela, entendeu? O rapaz é cabeleireiro e teve que fechar o salão que tinha. Agora não quer mais perder tempo, já voltou a trabalhar. Claro, com certeza. Dá valor à minha família também e vai dar tudo certo daqui pra frente, cortar muito cabelo. O pai conta que gastou cerca de 20 mil reais com advogados para tirar o filho da cadeia. Ele pretende entrar com processo contra o Estado. Os advogados já estão vendo isso e eles têm que ressarcir todo esse prejuízo que a gente teve e o prejuízo emocional dele. Porque ele nunca fez nada de mal para ninguém para estar preso. Quem tem que estar preso é bandido. Bandido tem que estar preso. Inocente não pode ficar na cadeia. Agora, Alessandro só quer retomar os planos e a vida que tinha antes de ser preso. Quero tirar minha carteira, comprar meu carro, terminar minha casa aqui. Só isso, só. E cortar muito cabelo. Isso aí, cortar muito cabelo, graças a Deus.